Intoxicating your lips. Nobody doesn't like this. I find it hard to resist. Oh, feeling out of control, beautifully so. What's coming over me? It's a total eclipse of rationality. I don't usually say this. I don't usually play this game. Yeah, I know I'm not faded, but it kinda feels that way. I don't usually say this, but I think I should let you know. But baby, baby, I don't wanna go. Pessoal, primeiramente queria agradecer a presença de todo mundo
que conseguiu sair de Araras ou de São Paulo para vir aqui para Americana curtir essa festa aqui. Tudo foi pensado com muito carinho para vocês. Então, eu espero que vocês aproveitem tudo ao máximo. E é isso aí, galera. Valeu mesmo. Muito obrigado pela presença de todos. Obrigada, gente, por cada um que está aqui hoje. Vocês fazem parte das nossas vidas. Alguns acompanharam desde o começo nosso namoro. E alguns acompanharam a nossa trajetória até aqui. A gente quer que vocês aproveitem essa festa que foi pensada com muito carinho. Aproveitem. You know you look so tired. You're gonna stay up late tonight under the stars. Oh, I'll put you in pride of place. I'm gonna set my sights. I'm gonna set your soul alight under the stars. Under the stars. So let the streetlight shine away to the break.
hoje aqui estamos, prontos para formar uma família e estarmos juntos para sempre. Prometo ser gentil, honesto e transparente durante todo o nosso casamento. Prometo te fazer rir nos dias em que estiver triste. Cuidar de você nos momentos felizes com a bênção de Deus. Te amo. Você sempre demonstrou ser companheiro, parceiro, amigo. Desde os primeiros dias juntos, você sempre busca momentos, fortaleceu o que eu comecei a sentir por você. Porque você me mostrou o amor através de gestos, de conversas, abraços apertados e palavras de coragem. Mesmo apesar da distância que enfrentamos, você me mostrava cada dia o quanto me ama. Eu só tenho a agradecer a Deus por ter colocado você na minha vida. Você transformou os meus sonhos e eu só quero realizá-los com você. Te amo. I'm in love. You know you look so tired, you're gonna stay up late tonight under the stars. Well, I'll put you in pride of place. I'm gonna set my sights, I'm gonna set your soul alight under the stars, under the stars. Don't let the street